O Alto São João de Deus, aqui em Divinópolis, recebeu ontem e hoje uma força-tarefa de limpeza. Vários caminhões de entulho foram retirados lá do bairro. Veja aí. O objetivo com a força-tarefa é limpar ruas e encostas e retirar matos e entulhos que se acumulam pelo bairro Alto São João de Deus, em Divinópolis. Tirar a sujeira do bairro, né? Clarear mais, é muito bom, devia acontecer mais vezes. Cerca de 800 profissionais, entre pessoal da Capina, agentes de saúde, voluntários e policiais militares, participam desta força-tarefa. O trabalho é realizado em uma área com aproximadamente 750 imóveis. Esse trabalho foi realizado ano passado com este, então a gente retornou para a maioria do local com poda de árvores, até mesmo a iluminação pública, que amanhã o pessoal da CEMIG vai estar dando apoio, e a maioria do ambiente no local. O sargento explica que a presença da Polícia Militar foi solicitada porque a área é considerada de alto risco. Esse apoio ele se faz necessário uma vez que o local aqui já foi palco de tráfico de drogas, onde bastante droga já foi encontrada no local e até mesmo arma de fogo. Os entulhos encheram vários caminhões e serão levados para o aterro da cidade.